Nós passa Jeff 800 no pescoço cordão. Na guerra de mil, elas falam isso, ela tão isso. Davi Style de Fortin, Ceará, para todo o Brasil. Ladrão, ladrão, cuidado. Nós passa Jeff 800, pescoço cordão. Na guerra de mil, elas falam isso, ela tão isso. É mais uma exclusiva da sequência do DJ Davi Style.